Sombra e Luz é o meu novo álbum em piano solo, totalmente dedicado à obra de Marcelo Tupinambá, compositor nascido no interior paulista em 1890. O nome real dele é Fernando Lobo, ele usava esse pseudônimo justamente para poder trabalhar como músico sem que isso trouxesse algum prejuízo para a carreira de engenheiro que ele desenvolvia. Então eu gravei 16 composições do Marcelo Tupinambá, dentre elas três inéditas, que nunca foram gravadas. E também, para terminar o álbum, a gente tem variações sobre o Retrato de Pierrot, que são variações sobre um tema de Marcelo Tupinambá. O álbum está disponível já pelo site andremiamari.com.br e nas plataformas digitais a partir do Carnaval de 2024. Vale conferir, um abraço e muito obrigado.